Olá pessoal, tudo bom com vocês? Hoje eu vim com vídeo de comprinhas. Eu nunca tinha feito vídeo desse tipo, mas agora eu vou resolver fazer. Não é só de comprinhas, é de recebidos de lojas internacionais que me mandaram. E vou falar um pouco de quanto eu paguei, das lojas que eu gosto de comprar. E é isso aí. Então, vamos começar o vídeo. O primeiro vestido foi esse vestido que eu usei como uma das sugestões de look de Natal, que é esse vestido aqui. Ele vem com um lacinho rosinha aqui. E eu recebi ele da loja March of China. Ó, ele tem esses detalhezinhos rosas aqui atrás, aqui de baixo. E ele é um tecido bem pesado, tá, gente? Um tecido pra frio, não é um tecido pra você sair assim no verão e tal. E todo mundo adorou. O link da loja pra vocês poderem comprar vai estar tudo no blog, ok? Ele é lindo. E como é na China, gente, eu sempre recomendo, mesmo se você for magra ou tanto faz, sempre comprar um tamanho a mais. Então esse aqui é tamanho M, tá, gente? E deu perfeitamente no meu corpo. Outra loja da China que me mandaram foi a da BRT Mart, que ela manda pro Brasil. E eu adorei os vestidos que ela me mandou, gente. Esse aqui é bem verão, eu comprei tamanho M, tá? E ele é muito, assim, o tecido dele é super leve, bem pro verão mesmo. E ele é bem, os tecidos chineses, né, ou japoneses, tanto faz, ele marca bastante a cintura. Todos os vestidos que eu ganhei da China são com marcando bem a cintura. Esse aqui eu pedi tamanho M e ainda ficou um pouco apertado aqui nessa parte dos seios e tudo mais. Então eu vou pedir pra... vou levar pra costureira pra afrouxar. Não é que eu não use, tá, gente? Eu vou usar mesmo assim. Até vou fazer looks pra vocês. Porém, ele precisou que soltasse um pouquinho mais. Esse aqui é tamanho M. E eu me senti de falar, gente. Eu tenho 1,70m, tá? Então, se você for mesmo baixinho, é melhor você comprar tamanho M. Porque comprar de chinês, japonês, eles são bem miudinhos. Então, o tamanho bem pequeno. Outro vestido que eu também ganhei deles é esse aqui. Que eu já até tirei foto e postei no Instagram, tá, gente? Esse daqui. Ele tá meio... Deixa eu botar pra cá que a iluminação fica melhor. Ele tá bem largadinho aqui, ó. Mas ele abotou aqui, sabe? E fica esse... E tem um cinto, né? Que bota o cinto aqui. Até me esqueci de falar, gente. Esse amarelo aqui veio com um cinto branco só pra amarrar, mas eu não gostei muito não, eu prefiro ele usar sem cinto. Esse aqui é legal com cinto mesmo, tá? Ele é bem soltinho, bem verão também, ó. O tecido dele é bem leve mesmo. E esse aqui é pra você amarrar aqui também, você pode amarrar ou não amarrar, eu acho que fica mais bonitinho, fica com mais detalhe, tá? Ele é bem estilo japonês, ele é bem fechado aqui atrás, ó. E mais uma vez, marca a cintura, o tecido dele é bem elásticozinho. E ele também é tamanho M, tá bom? Todos os links de onde comprar, gente, vai estar lá no blog, tá? Um outro vestido que eu não tive chance de usar, que eu tava esperando pro ano novo, só que não chegou no ano novo, foi esse vestido aqui, gente. Olha que coisa mais linda, até tá com etiqueta ainda. E eu já vesti ele mesmo com etiqueta e ele é a coisa mais linda, olha, gente. Ele é todo transparente aqui, né, nessa parte. Ele é apertadinho também na cintura. E aqui atrás, ó, ele é todo... Aqui é transparente e aqui fica um tecido bem leve. Ele não é um tecido, assim, de calor, tá? Aqui também, ele tem, ó, tem vários... Como é que eu me esqueci o nome daqui de baixo, tá vendo? Ele é mais pesadinho, tá? Ele não é um vestido, assim, tão verão. Porque aqui embaixo ele é cheio de tecido. Porém, aqui combina, eu acho que dá pra usar assim no verão. Eu vou usar mesmo não ter dado... tempo de chegar no ano novo, eu vou usar, porque eu achei ele a coisa mais lindinha do mundo, gente. E aí, vocês gostaram? O que vocês acham, gente? Vou fazer look do dia com ele e vou postar no blog também. Outro produto que eu recebi é da LK Importados, tá, gente? Todos os links vão estar lá no blog. Foi esse short assimétrico aqui, tá vendo? Ah, ele é super fofo. Eu acho, acredito que ele seja P, deixa eu ver aqui. Eu não sei, qual é o tamanho dele. Mas acho que ele seja P. Ele ficou apertadinho em mim, mas não que não dê pra usar. Talvez o M caísse bem. Porém, eu vou continuar usando. E achei ele muito bonitinho. E é legal que tava mó na moda, né? Há um tempo atrás tava super tendência. Bom, gente, agora vamos para lojas físicas, que são as minhas comprinhas mesmo. Que quer dizer que eu comprei em alguma loja aqui do Rio de Janeiro, tá? Sou do Rio de Janeiro, viu, pessoal? E é o seguinte. Esse aqui foi o cropped que eu comprei. Eu até postei em alguma foto assim no Instagram. Nossa, de onde você comprou ele? Ele é lindo, tá, gente? É um cropped mesmo. Ele é muito lindo mesmo. E é o seguinte. A minha mãe tem uma loja num bairro chamado Campo Grande, aqui do Rio de Janeiro, tá? Que é o subúrbio do Rio. E lá, eu tenho uma galeria perto do... Eu não sei como é que é o nome daquele negócio que é... Do túnel, sabe? E tinha uma galeria que vendia loja pra produtos, assim... O que não vendeu na loja de marca, vai pra eles. Deveria ser um preço mais acessível. Eu lembro que eu paguei, em volta disso aqui, uns 120 reais. Não é um preço tão acessível assim. Mas também não sei quanto ele custava na loja, tá, gente? Eu não sei nem a marca. Ó, não tem marca, gente. Não tem marca. Mas tinha uma galeria, eu realmente não tenho nem muito o que dizer. Junto com esse daqui, eu comprei esse cropped também, que é lindo, ó, de cruzinha.
E eu também, ele deve ter, eu devo ter pago uns 100 e poucos reais também, 120, não, era menos de 150 reais. Tem bojo e tem esse decote aqui. Eu ainda não consegui usar, gente. Eu sei que eu vou usar porque eu estou turbinada e agora eu posso, tá, gente? Eu era despeitada. Brincando, gente, mas ainda não usei, porém eu quero muito usar. Nessa mesma loja, eu comprei essa saia short, né? É um short, opa, aqui, ó. E é cintura alta, gente. Ele é um short, tá, por baixo. Deixa eu ver se dá pra mostrar, tá vendo? Ele é um short por baixo aqui, de visão, com essa saiazinha e com esses bolsozinhos. Todo mundo perguntou, onde é que você comprou? Nessa mesma loja. Eu acho que eu devo ter pago uns 100 reais nesse daqui. E ele é cintura alta, tá, gente? Ele fica super lindo mesmo. É, eu não sei nem onde essa tendência, que é tipo, mais curto aqui e mais longo aqui, eu não sei. Só sei que eu já vesti combinando esse cropped, essa saia, né, esse saia short com aqueles croppeds ali. E fica muito bonito, fica bem legal mesmo. Um vestido, gente, que é na loja, que ó, deixa aqui pra vocês, que eu adoro. Que é a Mitch, né, o Mif, sei lá como é que se lê esse nome, Mitch. Que tem, acho que em todos os shoppings, foi esse vestido aqui. Que não foi eu que comprei, foi a minha irmã, gente, mas eu fiquei... Às vezes eu olho e a minha irmã compra vestidos pra mim. Porque fica muito lindo, ele marca na cintura. Então, assim, ele é... Ao mesmo tempo que ele pode ser simples... Ele é bonito, sabe? Então dá pra se usar em ocasiões simples, em ocasiões mais chiques, né? Que requer mais alguma coisa. Depende do sapato que você usa, do acessório. Mas ele é muito lindo. Ele marca a cintura, destaca o seio. O corpo fica bem violão. Então adorei. Eu tinha que mostrar essa comprinha, apesar de que não fui que comprei. E é da Mitch, o tamanho dele é P, tá, gente? Eu devo ter pago nesse vestido, né, minha irmã, uns 150 reais. A Mitch não é uma loja muito barata, não. Mas geralmente eu compro muita coisa lá. É 8,80, gente. Ou ela tá muito colorida e eu não entro, ou ela tá mais preta e branca, que é quando eu entro. Também na Mint, gente, eu comprei essa daqui. Acho que também deve ter 100 e pouco, 150, não sei. Que eu adorei também. Ela é caidinha no ombro, tá? Aqui, ó. Ela é caidinha no ombro, deixa eu só azeitar aqui, né? Ela é caidinha no ombro e ela trava, né? Aqui no cotovelo. E ela é caidinha no ombro, ó. Linda demais. Devo ter pago uns 150 também por esse preço. Na Mint também, gente. Adoro essa loja. Pra revezar um pouquinho de short, gente, olha, esse short aqui eu comprei na C&A. Deixa eu só fechar aqui pra vocês verem. Na C&A, e acho que eu paguei 70 reais nele. E eu adorei, gente. Olha só a cor dele, né? A cor dele. E ele tudo detonadinho. Ele é muito bonitinho, muito mesmo. Outro short que também não foi o que comprei foi a minha irmã, mas ela não comprou pra mim. Foi sacanagem. Foi esse short aqui. E é difícil pra caramba de achar short preto. Aqui eu não sei porquê. Me indique uma loja que venda short preto. E ele é todo assim, ele é todo detonadinho e com esses brilhinhos. Ela deve ter pago uns 50 reais. E foi no calçadão de Campo Grande, tá, gente? Muita gente me pergunta se eu moro em Campo Grande. Mas não, gente, minha mãe tem uma empresa lá. Então sempre que eu quero comprar alguma coisa ali no calçadão, eu vou com ela. Então esse short aqui eu achei que deve ser uns 50 reais e foi no calçadão. E essa saia aqui, gente, que eu nunca usei. Faz muito tempo e eu nunca usei, gente. Eu tenho uma vergonha. Eu comprei na Líder, tá, gente? Foi um dia que eu tava caçando muito, assim, uma colada e que tivesse zíper aqui. E eu não achava de jeito nenhum. E eu encontrei a Líder. E tipo, eu quase nunca vou... Tá até com a etiqueta. Eu não lembro quanto eu paguei, gente. Porque foi assim, minha mãe foi comprar prato, essas coisas. Eu vi, ah, eu vou levar. Só que até agora eu não tive oportunidade de usar. Pretendo ter, mas acho que ela deve ter sido 70 reais, não sei, não lembro. Então, gente, agora eu vou pra loja Aquamar, tá? Aqui no Rio ela tem quase em todos os shoppings. É uma loja muito barata, muito compensa demais comprar nela. Eu adoro ir pra Aquamar, principalmente quando eu não tenho muito focar, assim. Eu vou e entro pra comprar alguma coisa. Então, essa aqui até que eu também usei como inspiração de Natal, né? Look pra inspiração. Que ela é transparente, ela tem tecido transparente e tem essas spikezinhas aqui. E tem essas spikes aqui e ela, ó, tem esse detalhe legal aqui atrás, ó. E aqui é engraçado, o tecido da frente é aquele tecido transparente. E aqui de trás é um tecido mais pesado. E ela também vai só até o ombro não, até o cotovelo, assim. E ela é muito linda, gente. Vocês já viram fazer look com ela e tal. E ela é muito bonita e eu acho que eu devo ter pago uns 100 reais, né? Vamos aqui, eu comprei na Aquamar, que eu acredito que foi uns 70 reais. Que é essa aqui que eu usei no Natal, ó. Gente, é muito bonita essa blusa, olha. Tem esse detalhe também aqui atrás. E ela é muito bonita, bem levezinha. E ela também é caída no ombro, ó. Ela é um pouquinho maior aqui atrás. Fica muito bonita, gente. Eu adoro as roupas da Aquamar. Eu acho que essa aqui tava em promoção. Tinha várias estampas e eu preferi levar essa. Acho que foi uns 70 reais. Definitivamente, pra mim, essa foi a minha melhor compra de todos os tempos, gente. Esse vestido aqui é também que eu usei como inspiração de Natal. Ele tá até amarrotadinho, bicho, que eu não ia passar ele só pra mostrar no vídeo. Mas olha, ele tem esse detalhe aqui, gente, ó, detalhe no seio. E ele aperta aqui. Isso aqui ajuda, né, a apertar, a marcar mais a cintura. E ele fica muito justo ao corpo. Mas não justo de colado.
ele dá um foco aqui. Aqui ele deixa bem soltinho e aqui ele vem apertando. E tipo, foi um vestido que eu nunca compraria se eu não tivesse silicone, porque eu não tinha peitos. E o meu seio ficou muito bonito aqui, com esse decote aqui, ó. Combinou perfeitamente. Aqui atrás, ó, ele tem esse detalhe, ele é todo aberto atrás. E ele é muito bonito, sem dúvidas, é a melhor compra que eu já comprei. Eu nem sei onde eu vou usar esse vestido, mas eu fiquei apaixonada. Aquele vestido que você se reencontra, valoriza as suas curvas, valorizou o seu corpo. Então é esse daqui, e eu acho que eu devo ter pago tipo uns R$150 no máximo por esse vestido. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. É, realmente eu sou bem preto e branco, vocês já perceberam, né? Se vocês querem vídeo de looks, aqueles looks bem legais que a Tassi faz, que eu gostei pra caramba. Uma blusa com três looks, uma blusa. Se vocês querem esses vídeos de looks praticamente, comentem aqui embaixo, tá? Eu vou explorar mais isso no meu canal. E outra coisa, gente, eu tô super presente no meu Twitter, tá? Então me segue no Twitter, que é OrdinaryGirls com dois i's. E o meu Instagram é Nayara Hatakas, ok? Então espero que vocês tenham gostado. Beijo e até o próximo vídeo.